Ai, se fuder, mano. De quem se tratava? Será que... Defesa do goleiro Lamp. Eu confesso pra vocês que eu tava bem esperançosa. É seu gol. Hey, ¿qué tal, chicos? Bienvenidos a Los Marginochas. Hoy les traemos un nuevo video aquí a nuestro canal de YouTube. Y hoy les traemos las mejores reacciones de los palmeirenses, los hinchas de Palmeiras, después de esa derrota contra Bolívar en La Paz. La altura, a mí no me vengan a decir que es el factor más determinante de todo. Para mí no. Hay que saber jugar también. Hay que saber jugar. Para mí, este tipo de equipos que tienen bastante dinero, bastante elenco como para pelear este tipo de partidos, tendría que también tener la responsabilidad de poder ganar, pero ya sabemos que equipos como Bolívar, The Strongest, te sorprenden, te juegan bien en su casa y te sacan los tres puntos. Y ojo que al Palmeiras le ganan después de un montoncísimo de tiempo... fuera de casa, ¿no? Palmeiras sí. Es muy fuerte ganarle de visita, o sea, estando de local uno, pero Bolívar lo logró y le pudo haber metido tranquilamente unos 4 o 5. También mucha fuerza para los torcedores palmerenses, un resultado, un placar muy complicado, más ten mucha pela frente, ¿no? Ten también una decisión ahí en el torneo paulista contra Agua Santa. Vamos a ver qué acontece ahí. Porque... ainda puede virar la situación. Sí. Abel Ferreira poupó jugadores para jugar ese torneo. Vamos a ver qué acontece. Y también felicitaciones a toda la hinchada de Bolívar. Una victoria bastante importante. Empezar súper bien la Copa Libertadores en este grupo que es demasiado complicado porque tiene equipazos. Tiene Barcelona, tiene Cerro Porteño, tiene Palmeiras y... ganarle al Palmeiras, sobre todo, que era creo lo más complicado, lo logró. Yeah, es una locura ver ahorita la tabla de posiciones y ver ahí a Bolívar y Cerro Porteño volando y Barcelona y Palmeiras ahí a lo más abajo. ¿No? Vamos a ver si se recuperan también los otros equipos, aunque yo creo que va a ser bastante peleado este grupo. Va a ser muy complicado. Pero bueno, también dejaremos los links de los videos originales aquí en la descripción de este video para que ustedes vayan, asistan a todos los canales de la gente de Brasil, canales increíbles, espectaculares, para que ustedes se suscriban, comenten y dejen su like también allá, ¿no? Y ya saben, si es que les gusta nuestro video, recuerden dejar su buen like aquí abajo, suscríbanse a nuestro canal, que es lo más importante, y comentan lo que ustedes quieran aquí abajo en los comentarios. Sin nada más a decir, vamos directamente a ver las reacciones de los palmeirenses. Y cualquier cosa que no se logre entender muy bien, lo estaremos traduciendo también un poquito, ¿no? Sí. ¡Ah, va a tomar un culo, cacete! Vayas al culo, significa eso. ¿Por qué que o Luano foi, meu? Tudo aberto, velho. Cadê o zagueiro? ¿Qué pasó con el... esperando al defensa, dice. O cara no acerta un passe, velho. Sí, ese chico no acierta una. ¡Ay, toca, carajo! Vai ser uma desgraça essa porra, por causa da puta desse Jailson, velho. Jailson, muito criticado, jogador do Palmeiras. Isso, cara. Canhoto chega pulando, retardado, é um menino. Será uma desgraça, viu? Olha aí, vai tomar no olho do cu, porra. Muita força para o trio palestrino. Vai no meio das canetas, dominou, fez tabelinha, o jogador vai levando, pico dele batendo no gol. Começava ganhando. Um golaço de Flaco Lopes. É do Palmeiras! Golaço de Flaco. E boa trama de jogada. Flaco Lopes foi levando e jogando bem nas canetas ali do. Vai. Não, tá correndo tudo errado. Aqui! E aqui empatava. Los hinchas de São Paulo, que son rivales de Palmeiras. Empurraron a Alves, ali ele não deu nada. Chegou agora, vai pintar a cara do gol ali, o Fernandes. Dominou, cruzamento, desvio de cabeça, o gol. Falta. Dice que hay falta. Se derrubou. Foi falta, claramente. Foi falta no Naves aqui, empurrou o Naves, o Naves entregou a rapaz. E de falta aí. Os caras dominaram ali, hein. Bien, falta, bola pero... vino para atrás, él no cruzó la área. La bola llega de nuevo, levantamiento, libre marcación, jugó la área, bateó. La segunda. Las caras de preocupación, ojo, Se derrubó.
Se venía la noche. Sagredo, número 2. ¡Qué belleza! ¡Qué belleza! San Pablo, rival eterno de Palmeiras. Como lo festejan los rivales, ¿no? Mucho silencio, ¿eh? Se llevó a todo el mundo, dice. Tocó para atrás. Invadió a todo el mundo. Hasta un santista, hincha del Santos. Que ayer ganó a los 98. Malum. Chupale, dice. Deja seu abraço por ele. Chora, Renan. Cadê a Libertadores, Renan? E agora ele disse: Começou. Leva o ferro para Água Santa, um carro. La de Agua Santa, que fue un equipo que le ganó en la primera final del Paulista. Los caras son un 57º elenco de la Comebol. Vale 10 veces menos que Palmeiras. Olha só. Bolívar vale 10 menos veces que Palmeiras. Ah, vale, está bravo. Está muriendo, mano. Está muriendo. Sabia que ia passar isso. Vai tomar banho, mano. Virou muleta essa porra desse negócio aí de... Essa porra de altitude. Os caras não andam, eles estão ficando andando em campo, cara. Até está aí fora na altura. Ah, vai tomar no rabo, velho. 3-1, cara. Vai pra puta que pariu, velho. Vai essa ali, lá. Puta, né, que nos pariu. Mas claro. Vimos para Agua Santa e agora... Eu tô falando aqui faz tempo, né? Mas cuidado, além que é curto. Tomando banho. Olha a besteira aí, puta que las parola. Mira essa besteira. Uma bobeira da zaga do Palmeiras, justamente aqui na direita, onde a gente falava, tava revezando o Garcia. Ele comendo, mas, ele agarraram comendo. Ele sozinho, no mano a mano. Ele deu campo pro cara chegar, eu acho que foi certo. Aí teve o cruzamento e entrou um jogador. Deu uma chance para que o Bolívar completou a área, entre dele, passe e meta de gol. Para não falar assim, a limitação de intelecto dele beira a um dos piores que eu já vi com a cabeça de Bolívar, se não o pior. Criticado. Falta para o Bolívar. Um dos piores que ele já viu. O quanto não ficam revoltados agora, também. Agora, com todo respeito, o Abel sabe também, né? Será que não é possível que o Abel não sabia de quem se tratava? Será que é difícil pro Abel prestar atenção que esse cara não tem condição de pisar em campo com a cabeça do Palmeiras? Ficando ao entrenador também? Oi, Ferreira. Pra gente continuar, olha a bola na área do Palmeiras, olha o cruzamento! Na segunda. Parabéns, Jailson! Felicidades, Jailson! Parabéns, Jailson! Jugador de Palmeiras. Comprometendo o jogo, a estreia do Palmeiras na Libertadores. Jugador parecido a Will Smith. Belíssima partida, Jailson. Grande jogador, jogador inteligente, jogador experiente, jogador que sabe segurar o jogo. O Palmeiras vai tentando se fechar. A bola sobrou, olha o chute. O terceiro. Marcelo Lomba salva o Palmeiras mais uma vez. Essa foi lá a salvada do arqueiro. Pampacker. Era pra fechar a tampa do caixão. Parabéns, né? Aí, parabéns aí, o Abel, que arrebentou o Palmeiras hoje com a escalação do Jailson. Arrebentou na tirada do Flamengo, que estava bem. Por poner a Jailson, né? Que hizo Abel Ferreira, le dice. Ficha de Rios bem. Puro suplente. Ninguém na marcação. Jugadores de la base. Aberto. Subestimou é muito. A Bolívar. É isso. Descompactou o time inteiro. Mas claro que a culpa do Abel também, muito, né? Ainda maturidade para ir na altitude jogar Libertadores. O Palmeiras para tocar da Lampe! Lampe! Navarro! Meteu a
cabeçada para que defesa do Lampe. Que defesa, tá bem pedido. Estava com o corpo à frente. Mas de toda forma, que defesa do goleiro Lampe. É tá ruim isso. Parente aqui para você, gostei demais do goleiro do Bolívar. Encantou o Pedro Marques. É jogo para colocar um DVD do Lampe, goleirão do Bolívar. Lembrando, Nilson. Depois de 17 DVD anos sem perder uma estreia de Libertadores... Palmeiras perde em La Paz por 3-1. Bom, gente, é difícil, né, falar de uma derrota assim, difícil, numa estreia de Libertadores, num jogo extremamente difícil, onde, como eu falei no meu vídeo anterior, o Palmeiras não fez a sua lição de casa, que era ganhar do Água Santa para, enfim... É, ter uma Curva possibilidade de entrar com o seu time titular, né? E hoje a gente pagou o preço por essa escolha, né? Tanto do Abel Ferreira quanto, como eu falei, da gente não ter feito a nossa lição de casa contra o Água Santa lá na Arena Barueri. Eu confesso para vocês que eu estava bem esperançosa, como eu sempre falo aqui nos meus vídeos, eu confio demais nas estratégias que o Abel Ferreira monta. E se você for ver até os 10 primeiros minutos do primeiro tempo, o Palmeiras soube sofrer essa pressão. Essa pressão eu já sabia que ela viria por conta do Bolívar. O time da casa, quando recebe um time principalmente brasileiro, né, que não tem esse costume de jogar na altitude, que sente muita dificuldade por conta do ar rarefeito, né, é difícil de respirar. Você tem que manter um controle tanto físico quanto mental também para você trabalhar as jogadas... E, enfim, toda essa parte mental e física, ela tem que estar muito alinhada, ela tem que ser muito assertiva. Legal dessa rodagem para eles, mas não tem que ser uma rodagem apenas assim de, ah, vamos levar um time reserva porque temos uma final pela frente. Não, tem que ser uma rodagem no dia a dia, nos jogos principais. E não é todo mundo junto também, porque senão você cria esse mistão que muitas vezes os jogadores às vezes não têm um estado emocional muito estável ainda para superar a pressão de determinadas partidas. Bueno, habla un poco del equipo que montó ahí Abel Ferreira, que no se les debe lanzar así nomás a todas las... Porque hay mucho jugador joven que jugó y también equipo suplente, pero ahí critica un poco de que a ellos se les tiene que dar el rodaje de a poco, ¿no? No lanzarles directamente a un partido de esta magnitud. Yo creo que se refería más al hecho de que nunca habían jugado juntos este tipo de jugadores. ¿También? Y que los lancen ahorita a jugar contra Bolívar. La Paz. En el primer estreno de la Libertadores del 2023. Uf, obviamente te vas a llevar un resultado de un 3-1 por subestimar al rival también, por el hecho de que nunca habían jugado juntos estos jugadores. También se estrenó ahí Richard Ríos, Arthur. También jugadores caros. Caros. Arthur, que valió 10 millones casi. Sí, pero por eso digo, no creo que sea lógico o no fue lógico de la parte de Abel Ferreira en colocarlos para este partido así nomás. Es como que le dio igual, ¿no? O capaz salió... Creo que estaba muy afectado por el resultado que pasó con Agua Santa en el anterior partido de perder la primera final contra Agua Santa en el Paulistao. Yo creo que le afectó. Yo creo que también se confió un poquito porque la anterior temporada, recordemos que Abel Ferreira prácticamente la fase de grupos lo jugó con suplentes. Pero tenía... Independiente Petrolero, tenía Deportivo Táchira y tenía Melec. Para mí, no tiene nada que ver ese grupo con el que tiene ahora, con Bolívar, Cerro y Barcelona. Nada que si ver. Te juega, si Abel Ferreira tiene en su cabeza jugar con suplentes la Copa Libertadores, yo creo que la va a pasar bastante mal. Hasta puedes perder. Ojo, no puede pasar. Partidos. Para mí ya, o sea, el primer partido ya porque tiene una decisión de una final... En el siguiente partido, te lo entiendo, ya pasó. Pero si es que continúa con eso, yo creo que se puede complicar de gana. Se puede complicar de gana y pues no subestimar a un equipo como Bolívar, si peor en su casa, ¿no? Felicitaciones a Bolívar por la gran victoria. Y como falamos, Palmeiras tem mucho pela frente, tem muchos jogos ainda. Tem uma decisão, vamos ver o que acontece. Eu acho que pode mudar a situação se ganha o Paulistão, que eu acho que é o favorito.
Meu tem... favorito ainda, né? Pode ser vergonha se não ganha o jogo contra a Água Santa, porque poupou jogadores, perdeu a Ana Liberta, já perdeu o primeiro jogo do, da final do Paulistão e agora tem obrigação de ganhar, né? Sim, até teve descanso, porque jogaram muito. Também nas seleções. Isso não entendo muito, mano, mas se tem que fazer isso para que os jogadores tenham melhor para esse jogo contra a Água Santa, pode dar certo e depois já pode voltar à situação, na Libertadores pode voltar bom, tudo, né? Então, a única boa notícia para o Palmeiras é que Flaco López jogou muito. Para mim foi o melhor jogador do pra Palmeiras também. E pra com também. Um golaço também, né? Também. Pode ter futuro Flaco López, eu não descarto isso. E o goleiro, como sempre. Ah, Lomba. Lomba, mano. Um goleiraço, não? E também, por outro lado, Lampe. Hasta en Brasil lo elogian porque es un arquerazo. Siempre defiende bastante bien, no solo a Bolivia, sino también a Bolívar, ¿no? Y bueno, no, Lampe es un... No, un arquero. Háganle una estatua acerca de... Sí. También dejaremos los links de los videos originales aquí en la descripción de este video para que ustedes vayan, se suscriban a los canales, no olviden eso y pues... ¡Canales increíbles! Y ya saben, si es que les gusta nuestro video, recuerden dejar su buen like aquí abajo, suscríbanse a nuestro canal que es lo más importante y comentan lo que ustedes quieran aquí abajo en los comentarios. Hasta una próxima reacción. Y bien, Bolívar comenzó con toda la Libertadores. Excelente, ¿eh? ¿No?